A chuva forte que atingiu Manhuaçu no último sábado causou uma série de problemas e transtornos na cidade. Em vídeos compartilhados nas redes sociais, como esse que a gente vê aí, moradores flagraram a situação nas ruas e a dificuldade encontrada por aqueles que trafegavam no momento. Olha lá, olha lá, ó, olha lá. O nível da água no rio Manhuaçu, que corta parte da cidade, subiu, né, com a forte chuva. Pontos como Avenida Centenária, Avenida Centenário, que localizada no bairro Bom Pastor, Avenidas Melo Viana e Aurino Cirilo da Costa, no bairro Baixada, e Rua do Triângulo, no bairro Santana aí. Tudo isso aí ficou inundado, olha só. Tudo isso ficou inundado, olha lá. Ali é um posto de combustível que apareceu ali, olha. Ah, aí já era, ó. Aí tem gente que arrisca ficar andando no meio dessa água, né, gente? Ainda tem problema daquele tal de leptospirose, né? Que é a doença do rato lá, né? Tem que tomar cuidado, gente. Às vezes tá andando na água ali, não sabe se tem um bueiro que tá aberto, a pessoa pisa, quebra a perna. Aí o motorista não pode arriscar, viu, gente? Nem motorista, nem motociclista, muito menos. Olha lá a pessoa a pé andando lá, ó. Não pode, não arrisca nisso não, gente. Ah, mas eu tenho que salvar um negócio aqui no meu comércio, não comete? Você tá falando aí porque você tá dentro do ar-condicionado, você não sabe o que é perder tudo. Claro que eu sei o que é perder tudo. Sei perfeitamente o que é. Tô só orientando pra gente evitar transtorno.